Pronto, pessoal, para completar o vídeo da saga, o defeito do freio de estacionamento, quando aciona e faz aquele barulho, se encontra aqui, ó. Tá vendo como tá a arruela? Essa arruela é para ser assim, e ela tá assim. Por que ela tá assim? Porque esse rolamento, ele vai aqui em cima dessa arruela, essa outra arruela vai aqui em cima. E esse conjunto ele é montado no final do êmbolo, aqui dentro. O que é que ocorre? Esse parafuso, ele vai assim. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. O sistema é assim, ó. Aqui dentro, tá vendo? O motor elétrico é acoplado aqui atrás e ele gira esse parafuso. Quando ele gira esse parafuso, esse êmbolo, ele vai para frente, apertando a pastilha de freio. Aí qual é o defeito? É só lubrificação. Se lubrificar isso aqui, já resolve. Na minha concepção, era para ter uma vedação aqui, para isso aqui ser lubrificado com graxa. Mas isso aqui, como ele é aqui dentro e não tem nenhuma vedação, o óleo de freio que faz a lubrificação aqui. Aí com o tempo fica seco demais e acaba causando esse barulho, tá vendo? Aqui é lavar, foi lavado já com sabão, fazer a lubrificação e montar. Lubrificação com graxa simples, mas aí é um defeito que vai voltar novamente, que é um defeito de fábrica. Eu vou tentar explicar como é que funciona a montagem. E a desmontagem é só fazer o inverso. Eu não vou colocar essa coifa aqui não, porque é difícil para colocar para vocês visualizarem. Como o sistema é montado, esse parafuso, vai o parafuso, esse parafuso, e essa estria aqui, ó, é da posição para fora, que o motor elétrico ele acopla nessa estria. Você vai colocar uma arruela, tá? Vai colocar o rolamento e outra arruela. Feito isso, isso aqui vai aqui dentro, ó. Tá vendo lá como é que é? Vai aqui dentro. Eita, caiu. Deixa eu voltar aqui. Uma mão complicada. Vamos lá, duas arruelas. Como eu te expliquei, vai aqui. Você vem com essa peça aqui dentro, ó. Aqui tem uma borrachinha. Você pode empurrar com cuidado. Pronto. Não ficou? Aí aqui vai essa trava, que é para esse êmbolo não sair, tá? Não vou colocar ela não, porque eu vou desmontar para lubrificar. Depois disso aqui montado, você coloca isso aqui, que é a rosca daqui. Pode colocar já montado, não tem problema não. Feito isso, você pode botar lá embaixo, pode botar até no fim. Vai a borracha e o êmbolo lubrificado. Depois que isso aqui tiver montado, o que é que você vai fazer? Você vai montar essa peça no carro. Você vai fazer o ajuste aqui, ó, rodando manualmente até a pastilha prender. Quando ela prender, você solta um pouco e começa a sangria do freio, tá? Faz a sangria do freio por meio de óleo de freio e monta o motor elétrico e está pronto o veículo.